Meu nome é Michele de Souza, eu sou gerente comercial da Bahia Travel, operadora e consolidadora. Eu vim hoje aqui conversar um pouco contigo sobre as nossas ações durante a pandemia. Nossa primeira necessidade foi manter 100% do nosso atendimento disponível a você, agente de viagens. Entendemos que com o trabalho home office estruturado, nós conseguiríamos manter toda a assistência neste período de crise, pois achamos que é essencial nesse período você ter o apoio do seu parceiro. Depois, nos imbuirmos todos num sentimento único de, neste momento, tirarmos o maior número de lições positivas. Na crise, criar. E assim fizemos. Logo estabelecemos um canal de comunicação com vocês através de lives. E essas lives, no primeiro momento, elas trabalharam ferramentas para ajudar você, agente de viagem, se adaptar a esse momento único que estávamos vivendo. Então, o que fizemos? Começamos a trazer lives do Sebrae, do jurídico falando das MPs, da ABAV, especialista de consumo, como é o consumo do consumidor nesse momento. Trouxemos vários cursos e várias palestras sobre marketing digital. Em paralelo a tudo isso, precisávamos mexer no mercado. Então começamos a trazer muitas campanhas. Campanhas que falavam sobre remarque, não cancele, campanhas fazendo valorização do turismo e fazendo valorização do trabalho do agente de viagens. Depois começamos a manter o desejo de viagem vivo nas pessoas, falando dos destinos, mostrando lugares maravilhosos e dizendo: fique em casa agora, mas logo tudo isso passará e você poderá usufruir de toda essa beleza. Nós também começamos a trazer capacitações de destinos e muitas informações para que você a cada dia se aperfeiçoasse mais. Agora, por último, nós revitalizamos marcas, unificamos a operadora e a consolidação e desenvolvemos um projeto chamado Parceiro Bahia Travel e um núcleo de suporte às agências, que nada mais é do que uma cooperativa com serviços com valores muito reduzidos para ajudar você a passar por essa fase. Mas além das ações comerciais, nós temos as ações do atendimento e da consolidação.